Ora, bem-vindos pessoal, aqui estamos nós mais uma vez para mais uma receita. Como vocês já viram na introdução, portanto hoje vamos fazer um belo bacalhau com natas, que é uma receita tipicamente portuguesa. Esta sim, isto é tipicamente português. O bacalhau já esteve de molho durante 2 dias, mais ou menos. Lembrem-se, quando vocês puserem o bacalhau de molho, é importante vocês porem o bacalhau com a pele virada para cima, para que a pele não sirva de barreira, ou seja, se vocês puserem a pele para baixo, o que acontece é que o sal, ao cair, portanto, vai ficar bloqueado pela própria pele. Portanto, a ideia é que ponham a pele virada para cima, para que o sal caia e não se acumule no bacalhau. Outra coisa que também é importante vocês fazerem é, no recipiente onde vocês têm o bacalhau, colocarem uma grelha e porem o bacalhau, portanto, pousado nessa grelha. Para quê? Para que o sal se deposite, portanto, caia mais facilmente do bacalhau e se deposite no fundo. Agora, isto são mariquices, não é? Porque a minha avó sempre fez bacalhau a vida toda, eu via a minha avó pôr-me a lidar com água, o bacalhau à balda, e voltei meio lá trocando a água, e ficava sempre bem. Portanto, quer dizer, se quiserem fazer, façam, se não quiserem, ouçam, também não tem problema nenhum, ele fica bem antes. Antes de nós começarmos, duas coisas que eu vos queria pedir. Se vocês gostam destes meus vídeos, e eu espero que sim, eu espero que gostem, porque eu dou-me uma trabalheira do caraças a fazer, partilhem nas vossas páginas. Partilhem nos grupos com os quais vocês fazem parte. Ajudem-nos a crescer aqui a nossa comunidade de tubers da cozinha, se vocês acham que, de facto, são conteúdos interessantes. Outra coisa, eu abri recentemente um grupo chamado Tugas na Cozinha, ainda não o divulguei, portanto vou começar a divulgar agora, queria-vos explicar exatamente qual é o objetivo deste grupo. Eu falei no último vídeo que ia abrir um grupo dedicado a dietas, este não é esse vem mais para a frente. Eu tenho sempre pedido para vocês porem as vossas fotos das receitas e dos testes que fazem, portanto, nos comentários. O que acontece, acaba por ser só praticamente eu a ver, portanto, eu gostava que toda a gente visse. A ideia foi abrir então um grupo que todas as pessoas pudessem pôr lá as fotos das vossas receitas ou outras receitas, sugestões que vocês tenham, receitas que vocês gostassem que eu fizesse aqui em vídeo, experiências que tenham feito na cozinha. Ou seja, é basicamente um grupo para nós partilharmos informação, não é um grupo para nós estarmos a encher com receitas com tal, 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 tal. Também poderá ser, podem pôr lá as receitas, não tem problema, mas acima de tudo é um grupo para nós partilharmos experiências, para nós fazermos testes, para nós vermos o que é que funciona, o que é que não funciona. Portanto, é quase como se fosse um grupo de trabalho. Qualquer pessoa pode entrar, podem pôr conteúdos de qualquer página, não tem problema absolutamente nenhum, o que vocês quiserem. A única coisa que eu vos peço é que não ponham publicidade, não se ponham lá com vendas da banha da cobra ou com um post que não tem nada a ver com o tema. Queria também dar aqui um agradecimento especial à Ana Guerreiro, que tem a página Terapia do Tacho, com quem eu tenho estado a interagir muito desde o início. A Ana, neste momento, é moderadora do grupo, vai-me ajudar aqui a fazer a moderação do grupo. Ana, muito obrigado. E agora vamos ao nosso bacalhau, que já se faz tarde. Bora lá, pessoal, bora cozinhar. E aqui está o nosso bacalhauzinho. Eu vou usar mais ou menos 800 gramas. Agora vamos encher um tacho com água, 2 dentes de alho, 2 ou 3 folhinhas de louro e pomos a ferver. Ok, agora que a água já está a ferver, o que é que nós vamos fazer? Vamos pôr o bacalhau e assim que a água voltar a ferver novamente, retiramos do lume e deixamos repousar durante 15 minutos. E isso vai ser o suficiente para cozinhar o nosso bacalhau e deixá-lo macio. Ok? Bora lá! Agora, enquanto o nosso bacalhau está a cozinhar, vamos então tratar das batatas. Eu vou usar mais ou menos 1 kg. A ideia é usarmos a mesma quantidade de batatas que usamos de bacalhau. Até podemos pôr um bocadinho mais de batatas, na verdade, se quisermos que a receita renda um bocadinho mais. Mas isso é ao vosso gosto. Eu, como sou um bocadinho picuinhas e gosto de tudo direitinho, vou cortar os topos das batatas de forma a torná-las um pouco mais regulares. Isto porque a ideia é cortarmos cubos de mais ou menos 1 cm. Desta maneira evitamos ter batatas com formas esquisitas e ficam todas iguais ou muito próximas disso. Mas lá está, isto é mariquice minha, não é? E aqui estão elas, estão a ver? Cubinhos completamente regulares. Agora, para fritar as batatas, eu fui buscar a minha adorada air fryer. Que, coitadinha, já foi à guerra e veio, já tive de substituir não sei quantas peças, mas continua a funcionar. A grande vantagem disto é que podemos fritar as batatas apenas com 1 ou 2 colheres de óleo.
e chegámos à parte mais divertida da nossa receita. É isso. Desfiar o bacalhau. E está feito. Agora vamos pegar em 3 cebolas, entre médias a grandes, e vamos cortá-las o mais fininho que conseguirem. Enquanto isso, as nossas batatas já acabaram de fritar e nós queremos deixá-las mais pós-branquiçado, ok? Não as deixem escurecer. Agora vamos colocar uma generosa quantidade de azeite no fundo de um tacho. E vamos refogar as nossas cebolas. Mas atenção, em lume brando. Nós só queremos que elas amoleçam, ok? Com calma. Tapamos e deixamos cozinhar um bocadinho. Assim que elas estiverem molengonas, adicionamos então o nosso bacalhau. Misturamos bem e adicionamos as batatas. Misturamos tudo e reservamos. Agora vamos fazer então o nosso molho bechamel. Adicionamos 100 gramas de manteiga, deixamos derreter, também alumbrando. Polvilhamos 100 gramas de farinha por cima da manteiga. E assim começar a borbulhar, mexemos com uma vara de arames. Depois adicionamos entre 800 ml a 1 litro de leite. Agora, esta vara de arames é um bocadinho grande demais e eu não tenho uma mais pequena. Então o que é que eu fiz? Os meus filhos têm umas cozinhas de brincar completamente equipadas. E vocês acreditem ou não, mas eu fui buscar uma vara de arames em miniatura à cozinha deles. A quem é que será que eles saem, não é? Agora vamos temperar com um pouco de sal, um bocadinho de pimenta e noz moscada. Mexemos bem e deixamos cozinhar mais ou menos uns 10 minutos. Depois desse tempo e quando todo o molho estiver a borbulhar, desligamos o lume e adicionamos 200 ml de natas, um pouco de mostarda, e não, isto não é publicidade da Calvé, pode ser qualquer uma que vocês gostem. Agora, num recipiente, juntamos o sumo de um limão com uma gema de ovo. E sim, confiem em mim, fica muito, muito bom. Adicionamos ao molho e misturamos bem. Agora provamos e... ui, maravilha! Agora atenção, não misturem o molho bechamel com o bacalhau. Colocam o bacalhau no tabuleiro e o molho bechamel por cima. Caso contrário, o vosso bacalhau com natas vai ficar a saber a bacalhau guisado, o que não é a ideia. Agora, eu gosto de pôr sempre um bocadinho de queijo ralado por cima, mas isto é opcional, se vocês não quiserem, não ponham.
deixamos descansar durante 5 minutos para que o molho envolva bem o bacalhau e depois levamos para o forno. Aí vai ele. E aí vem ele. Espetáculo! Este bacalhauzinho com natas foi especialmente para a Ângela, que já me tinha pedido para fazer um bacalhau com natas aqui para a Páscoa. Posso dizer à Ângela que tive quase para desistir, porque isto é uma trabalheira do caraças. É claro que se vocês comprarem o bacalhau demolhado e desfiado e por aí fora, e usarem molho de bechamel já feito, claro que é muito mais rápido. Mas, se vocês quiserem fazer um bacalhauzinho como deve ser, acreditem, fica diferente. Fica diferente. Este molho de bechamel está aqui com um toquezinho de limão e de... Não tenho descrição, a sério, tenho que experimentar. Experimentem, vale a pena. O que é que poderia ter corrido um bocadinho melhor aqui? Eu podia ter sido um bocadinho menos preguiçoso e desfiado um bocadinho mais o bacalhau. Tenho aqui algumas umas lascas que estão um bocadinho grandes demais. Não me chateia, não me incomoda, mas poderia ficar um bocadinho mais pequenino. O molho bechamel, podem não fazer um bocadinho mais líquido se quiserem. Eu acho que está perfeito assim, está bastante espesso. Eu não gosto dele muito, muito líquido. Acho que ficou mesmo espetacular. E pronto, já tenho estado a comer, portanto vamos saltar aquela parte em que eu provo, porque isto está espetacular e isto são, eu nem vou dizer, mas isto é muito, muito tarde. Ângela, eu estive aqui quase para desistir, a sério, porque houve aqui uma altura que eu comecei a olhar para as horas, pensei assim, os miúdos não têm jantar, eu não vou conseguir fazer isto a tempo, portanto mais vale é lixar-me para o bacalhau com natas e pronto. Mas não, pensei não, eu prometi à Ângela que fazia um bacalhau com natas, portanto, aqui está a Ângela, o seu bacalhau com natas. É claro que as fotos não... Isto, pronto, um tabuleiro com bacalhau com natas não tem assim um grande aspecto. Eu não sei como é que é de tornar isto bonito para a fotografia ou mais apelativo, mas posso-vos dizer que vale a pena. Um prato espetacular, fantástico, está mesmo muito bom. Rapaz, não consigo parar de comer, está tão bom. Há quem faça com batatas cozidas, eu acho que não tem nada a ver, tem que ser com batatas fritas. As batatas não podem ficar demasiado douradas, ok? O normal é deixá-las muito clarinhas. Eu gosto de deixá-las um bocadinho nada mais crocantes, até porque elas depois, com este molho todo, vão acabar por ficar um bocadinho mais empapadas, portanto... maravilha! Pessoal, chega de conversa, eu vou jantar, vou cheio de fome. Para variar. Portanto, meu nome é Miguel Teles, eu sou um Tuga na Cozinha e eu vejo-vos no próximo vídeo. Tchau, fiquem bem.